Camaquã, tudo bem? Estamos aqui com a NECA da Floricultura Floresta e ela vai mostrar para nós aqui o stand na Expo, né, que tá desde da terça-feira aqui. Então fala um pouquinho para nós do teu stand, como é que tá aqui, quais são as plantas, as flores que trouxe pra gente. Olá, amigos do Clique, estamos aqui de novo na Expo Camaquã, presente, né? Esse dia maravilhoso que tá, né? Graças a Deus. E trazendo uma tendência que tá em alta, que é os capinzinhos, os verdinhos, que agora ela vai mostrar para nós. Então, assim, a mistura do artificial com o natural também é uma tendência boa, porque o que acontece? Às vezes as flores elas se estragam muito rápido, mas o verde, ele ajuda sempre a dar uma leveza no ambiente, fica bonito. Então, se coloca às vezes a flor artificial e o verde natural, que fica bonito. Então, a gente faz essa mistura. E aqui a gente vai mostrar um pouquinho dos materiais novos que estão vindo. Vamos passar aqui, peraí. Por exemplo, assim, ó, tu toca neles, aí mesmo parece que ele é de verdade, ó. Nossa. Ele tem uma textura maravilhosa, ó. As orquídeas, elas têm uma textura que tocando nelas, aí mesmo que parece que ela é de verdade. Agora a gente vai conhecer também o que a gente tá trazendo de novo, que é o Natal. Natal 2008 da Floricultura Floresta. A gente trouxe aqui uma prévia, vamos olhar. Uma prévia, apenas uma prévia que vai ter no Natal. Olha só, pessoal, o stand está bem colorido, bem florido. Olha que lindo aqui no canto. Nossa! Essa é a prévia do Natal, então. Essa é uma prévia do nosso Natal, 2018. E a gente já está convidando nossos amigos para vir no nosso showroom de Natal. Vai fazer um showroom de Natal nos dias 8, 9, 10 e 11 de outubro. Dia 8 vai abrir às meio-dia e meio até às 10 horas da noite. 9, 10 e 11, das 9 da manhã até às 10 da noite também. Para o cliente não poder dizer, ó, não deu tempo de vir, né? Então todo mundo vai ter tempo de vir e conhecer. Porque o que a gente trouxe aqui é apenas uma préviazinha do que vai ter. Vai ser assim, ó, um Natal deslumbrante. Nossa. Olha, eu tô encantada, né? Eu tô desde fevereiro com essa mercadoria comprada, ela chegou essa semana. Então, assim, eu tô bem ansiosa e louca de vontade de botar esse Natal todo dentro da loja. Faltam 3 meses pra acabar o ano, né? Passa rápido. Sim. Então vamos se preparar, né? Vamos vir aqui conhecer. Convidando pra vir hoje ainda, esse dia maravilhoso. Aproveitar porque amanhã, se vocês viram a previsão, vai chover. Vamos aproveitar, né? Mas vai estar aqui amanhã também, esperando o pessoal. Estamos esperando todo mundo aqui pra conhecer nosso stand do Casa e Construção. E com várias dicas também ali, que falasse das plantas. Sim, sim. Então fica o convite pro pessoal. Isso aí. Estamos esperando vocês.